Sobremesa geladinha de morango com leite ninho. Quem resiste a essa delícia? No liquidificador coloco creme de leite, um vidro de leite de coco, uma lata de leite condensado, leite e uma xícara e meia de leite em pó. Agora é só bater bem. Bati bem por 2 minutinhos. Vou acrescentar um pacote de coco ralado. E agora eu bato por mais 1 minuto em velocidade máxima. Muito bem, batidinho. Coloco em uma tigela. Cubro com plástico filme. E levo para o freezer até começar a endurecer. Enquanto isso, eu tenho aqui uma caixa e meia de morangos, uma colher de sopa de açúcar e suco de meio limão. Dou uma mexida e vou levar ao micro-ondas, mexendo de vez em quando. Já está levemente endurecido e eu vou dar uma batidinha na batedeira. Mas, sinceramente, pessoal, isso é mais para ficar cremoso. Se você quiser, pode bater no liquidificador ou na mão mesmo no fouet, ou então vai direto para a montagem. Tenho aqui uma forma de furo no meio e vou fazendo camadas do creme e o morango até acabar. Plástico filme e volta ao freezer por umas 12 horas, agora tem que ficar bem durinho. Para deixar essa sobremesa ainda mais gostosa, eu vou fazer um brigadeiro gourmet de leite ninho. Coloque aqui leite condensado, manteiga, leite ninho, creme de leite. Misturo bem, vou levar ao micro-ondas e vou mexer de vez em quando. Olha que maravilha, o brigadeiro já tá pronto. Só dá uma boa misturada. Vou levar para a geladeira e já volto. Olha, a sobremesa já está bem congelada. Para desenformar, uma dica bem legal é colocar na água morna. Se você tiver dificuldade, vai apertando a lateral da forma até o ar entrar. E agora vou colocar esse maravilhoso brigadeiro de leite ninho aqui no centro. E para finalizar, mais um pouquinho de morango. Dessa vez eu estou colocando in natura. E um pouquinho de leite em pó, dá todo um charme. Comente aqui embaixo se vocês já tinham visto uma bafa-banca vulcão como essa. Olha, agora eu vou deixar vocês aí na vontade, que eu vou provar essa delícia. Na vontade não, faz aí em casa, tenho certeza que vocês vão adorar. Beijo grande da Camis, tchau!